Meu nome é Herbert Sidney Neves, sou diretor do Grupo IME, que reúne 21 unidades médico-hospitalares, entre elas o Hospital Doutor Bida. Após assistir o debate, eu só tive, ao final, a convicção de que o prefeito ideal e que vai levar avante o melhor para a nossa cidade chama-se Rafael Diniz. Voto com convicção, voto por uma cidade melhor, que é a cidade que o Grupo IME vem investindo há 46 anos.